O vereador Raoni Mendes disse agora há pouco de que o senhor não estava cumprindo com a palavra, afinal de contas tinha pedido vistas e depois apresentou um requerimento para ser o pai da audiência pública. Eu vou relevar o requerimento do vereador Raoni, era convocando e debatendo a falência do Zabucano. O nosso é convidando o secretário de Planejamento, a secretária de Meio Ambiente, o secretário de Infraestrutura, para que discussão seja uma discussão mais ampla, uma discussão mais justa, uma discussão mais robusta para discutir o problema dele. Não vejo o menor problema de autoria, seja dele ou seja de uma pessoa ligada ao governo. Não vejo dessa forma.